I would to give nobody none of my jelly rolls. Yeah. I wouldn't give you a piece of this cake to save your soul. Oh, come on, man. My mom told me today before she went away to be a good boy. She'd bring. Me Olá pessoal, seja bem-vindo a mais um episódio do Castalho Podcast Espero que vocês tenham gostado do último episódio sobre cervejas com o Diego Uma pena que o Eliezer não pôde acompanhar Mas ele acompanhou tomando cerveja lá de férias Que eu tenho certeza que ele tomou uma ou outra Então, se vocês gostaram do episódio, depois deixa um comentário pra gente O entrevistado de hoje é o Thiago Avelino Que é o criador do Vim Bootstrap foi um projeto que a gente já tinha mencionado antes, no episódio 55, quando a gente conversou sobre o VIM pela primeira vez. E esse projeto é muito bacana, porque ele te ajuda a gerar um arquivo de, de configurações que inclui um monte de recursos e firulas. E tudo isso é feito de uma forma bem simples. Você simplesmente vai num site e você escolhe algumas opções que tem lá. E ele gera para você esse arquivo. Uma vez que você pega esse arquivo, você salva ele no seu computador. E ele simplesmente vai transformar o seu VIM de uma coisa bem. Bem feia e bem crua, numa coisa completamente cheia de recursos e, e muito bacana mesmo, bem legal. Então, hoje nós vamos conversar com o Thiago Avelino e ele vai contar pra gente um pouco sobre o Vim Bootstrap e outros projetos que ele tem trabalhado. Mas então, primeiro vamos apresentar ele oficialmente. Tudo bem, Thiago? Tudo ótimo, org Então, cara, a gente conversou um pouquinho antes da gente começar essa gravação, e você tinha mencionado como é que eu e você nos conhecemos, mas assim, eu não me lembrava. <laughs> você falou pra mim isso. E aí hoje então, conversando com o Elias, eu até mencionei para ele, falei assim: ah, "Agora eu me lembro exatamente de quem que é", porque há um tempo atrás você tinha começado a mandar umas mensagens para mim e a gente trocava mensagem, eu já morava aqui e você tava aí acho que no Brasil ainda, mas foi bacana você ter lembrado disso de que a gente já se conhecia, só que eu já não me lembrava. Então, fala pra mim aí, como é que, é que você começou o seu projeto Vim Bootstrap? Tá, é, eu uso o Vim há, há muito tempo, cara. Então vai fazer uns 4 ou 5 anos que eu uso o Vim e, e, como todo mundo criou um repositório lá, comecei a colocar a configuração e cresceu, cresceu, e muitas pessoas começaram a usar e mandar por request, para o repositório, com melhorias, sugestão de código. E eu tinha na mente, porra, eu preciso fazer alguma coisa para ajudar esse pessoal que está começando a usar Vim. Só que eu não sabia até então como ajudar. E eu tive a ideia de fazer um, um gerador de código Vim, que hoje é chamado do Vim Bootstrap. Então hoje você seleciona as linguagens que você programa ou quer programar usando o Vim. E ele vai te gerar um código. Então ele surgiu com meia dúzia de, de linha Python. Pra, usando o Dindia para renderizar Fazer a mágica toda acontecer, juntar os templates Vim E assim que ele surgiu cara, surgiu de uma necessidade minha Até mesmo que todo mundo que usa Vim, a vantagem é que você tem Vim em qualquer lugar, então você baixa a sua configuração e está funcionando e, e pensando em contribuir ajudar o pessoal a usar Vim E uma das, uma das vontades que eu tinha era fazer o pessoal usar Vim, evangelizar Vim, né? Só que eu não sabia como, e eu acho que o Vim Bootstrap foi uma iniciativa legal que eu tive para isso acontecer. É, então, como eu tinha mencionado no episódio antes, acho que foi o episódio número 55 sobre o Vim, uma das coisas que eu achei bacana foi justamente a forma como que você fez isso, né? De, de incentivar as pessoas, talvez facilitar com que as pessoas começassem a usar o Vim. Porque... Para quem nunca usou o Vim, ou já usou alguma vez ou outra, a primeira experiência, assim, crua e nua, é muito estranha para quem vem de um, uma experiência que usa um editor de interface gráfica. Né? Então, quer dizer, você abre o Vim no console e não tem nada mais. Né? Você está olhando uma tela em, em preto, né? uma tela em negro ou em branco, dependendo do, do, do tema padrão do seu, do seu terminal, mas é só isso. E aí, você já não, você então faz de uma forma com que você vai nesse, nesse site, né, que é o vim-bootstrap.com Vim e selecionando de uma forma bem fácil no web browser, de repente algumas linguagens que você quer ter um pouco de, de adicional suporte. Ele gera um arquivo e com esse arquivo você joga ele no, na sua pasta é, pessoal, no seu home. E o Vim, então, inicia um monte de configurações de forma automática e no final você tem ele todo cheio de firula, né? Cheio, cheio de coisa bem assim, um monte de recursos e firulas, tudo configurado. Que é uma, uma experiência completamente diferente da que eu falei uh, antes, né? Que é daquela experiência inicial de quem simplesmente não fez nada, só ligou o Vim pela primeira vez. Então, eu achei isso muito bacana. Mas você falou aí no começo, né? Que você usa o Vim tem muito tempo. Você usa ele, mas é para programação, então, né? Ou seja, eu acho que a maioria das pessoas que usam o Vim usam para poder escrever é, tarefa de casa ou coisa assim. Então, o Vim é... pode-se dizer que o Vim é um editor para programador? Eu acredito que sim, Og. Hoje eu estou tendo um pouquinho de. usando para um outro recurso, né? Eu estou escrevendo um livro e eu estou usando o Vim para escrever. Como eu estou usando o Markdown, o Vim está me ajudando bastante então eu acho que para escritor mais técnico assim eu acho que Vim também atende bem ah, mas para programador eu acho excelente ah bacana é, então quer dizer o seu projeto então, facilitou bastante isso mas você falou então que o, o seu projeto o Vim Bootstrap, ele começou as, no, no começo eram algumas linhas de Python hoje em dia quando eu dou uma olhadinha lá no projeto você já está usando uma coisa que chama New Bundle né então Fala para mim um pouco sobre a evolução aí. Como é que foi desse negócio de ir de algumas linhas de Python para usar o New Bundle, que, se eu não me engano, é um sistema de empacotamento para plugins de Vim? É isso mais ou menos assim? Exatamente. Antes a gente usava um cara chamado Vandal, né? Isso no meu repositório pessoal ainda, antes de virar Vim Bootstrap. E eu achei esse New, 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 New Bundle e achei bem interessante ele, né? A proposta dele de ser inovador, de tirar um pouco do código legado do Vandal, e a gente migrou tudo que a gente usava de Vandal para new, new Bundle. Né? E ele praticamente é um gerenciador de pacote, vamos comparar ele com um apt-get ou o pip do Python, então alguma coisa desse tipo. Uh, eu falo o pacote que eu quero instalar e ele vai automatizar a instalação desse pacote, diferente de eu baixar todas as pastas, colocar cada coisa em seu lugar, que é um trabalho um pouco chato né, para você fazer no começo. Então, ele vai te ajudar a simplificar a coisa. E na parte do Bootstrap, você vai começar a, a usar o VIM, você só vai baixar, você, não, você vai rodar o VIM e ele já vai autoconfigurar automaticamente. Isso que é bem legal dele. Então, me, me explica uma coisa, eu tenho duas perguntas, é, que eu acho que o pessoal pode ser que eles achem interessantes. Primeiramente, você falou, você comparou o New Bundle com o apt-get, né, que é o sistema de, de pacotes de qualquer sistema Linux é, é baseado no Debian, né, Ubuntu ou Debian. Então, de onde é que vem esses esses plugins, esses pacotes que o New Bundle instala? Porque, no caso do, do apt-get, ele vem de um repositório que tem arquivos que terminam com a extensão deb, né deb. Então, da onde é que vem esses, esses plugins? Da onde que o New bando vai puxar esses arquivos? Tá. É, você consegue fazer search, buscar, ah, eu quero um plugin de Markdown, por exemplo. Ele inicialmente ele vai no vim.org, no vim.org, no, no lá tem uma lista de plugins Vim que ele primeiramente indexa de lá. E depois ele vai cair dentro do GitHub e dentro de, do Bitbucket buscando tudo que é pacote VIM, usando a API do GitHub. Então, se ele identifica que é um pacote VIM, ele vai tentar te falar: Ó, eu tenho esse pacote aqui. Você pode tentar usar. Só que se você já sabe o pacote que você quer usar, você praticamente vai passar o nome do usuário do, do GitHub barra o nome do repositório ele automaticamente estava para você. Ah, legal. A segunda pergunta então que eu tenho para você sobre esse mesmo tema é: por que que você foi do bundle pro new bundle? Teve alguma, algum recurso assim específico que você falou assim: "Realmente eu vou ter que usar esse aqui que faz mais sentido". O que que foi que te levou a fazer essa usar esse, esse pacote? Aí? Na real, teve um cara que abriu uma issue, se eu não me engano, foi o Ellison. Eu trabalhava com ele, ele abriu uma issue Falando, ó, oh, existe esse new Vandal e tal, e eu não conhecia. E ele comentou, e eu li também na, no, no repositório do projeto, que ele, a, ele era um projeto in, tentando inovar o Vandal, né? Uh, o Vandal funciona muito bem, só que o código dele é muito legado. Então, o pessoal criou esse new Vandal tentando inovar o código, refaturar praticamente o código que o Vandal tinha. Usando melhores práticas, enfim E com isso ficou mais performático Por isso que a gente resolveu migrar para o oh, pro, pro new, new Bundle E você tem alguma ideia de quantas pessoas usam o Vim Bootstrap? Cara, ideia de quantas pessoas usa eu não sei Eu sei que hoje o repositório está com 200 e alguma coisa está Mas isso não significa muita coisa e por dia a gente tem média de mil acessos diários no site. Uau. Então, é isso que eu tenho de estatística de, de do site. Download tem média de 100 diários. Download do, do Vim. Só que se a pessoa tá usando, exatamente eu não sei. Tá. E uma coisa que eu fiz também foi o seguinte: eu fui lá no repositório do no GitHub. E eu notei uma coisa, e você tem que desculpar, porque essa é a área que eu e Eliasa trabalhamos, é negócio de testes e tal, e eu vi que você não tem testes para o Vim Bootstrap. Existe alguma forma de criar testes automatizados, tipo assim, para checar se o, seu, se o código está tá limpinho, se está fazendo exatamente o que você pensa que ele vai fazer, ou não tem como fazer isso? Sim, tem. ele O, o site é um site em Python, então. A falta de teste é literalmente culpa minha. Né? <laughs> Preguiça deve ser. Né? Mas enfim, eu, eu não escrevi teste e preciso de contribuidor. Se alguém quiser mandar por request, eu vou aceitar. E também eu consigo gerar teste para o código Vim que está sendo gerado, né? para ver se ele realmente funciona, porque o New Vandal, eu consigo fazer isso com o New Vandal tá então é isso aí, era isso aí que eu tava querendo chegar justamente os testes para o framework em si né para ver se se o que você escreveu se realmente tá tá funcionando os testes para o new bundle tal dele então sim con consegue só que eu não eu não escrevi ainda ah então ó. pessoal você estiver escutando aí se estiver interessado em contribuir um pouco está precisando de testes então acho que eu vou ter que ficar pegando no pé do Thiago até aparecer uns testes pelo lado de lá né não, não Elias <laughs> É, vai ser o jeito mesmo. Cara, de todas as coisas que você incluiu... É... Bem, aliás, vou, vou fazer uma pergunta anterior. Você mencionou, em várias vezes aí, quando você estava falando sobre esse projeto, você falou, nós incluímos, nós fizemos. Então, o projeto não é mais só do Tiago Avelino. O projeto já tem contribuidores, né? E se eu não me engano, eu vi um número grande, um número alto de contribuidores. O que, que você pode dizer para mim sobre isso aí? Bom, é, o projeto nasceu é, entre duas pessoas, né? Nasceu do meu repositório pessoal e nasceu também com a ajuda do Igor Leroy, que é um cara de de BH. Ele manja muito de vin, muito de, de vin, de VIN file. Então ele ele que ajudou a organizar toda a parte de vin template, né, que a gente chama. É, então não foi só só o Avelino. Então eu, eu dava a ideia e praticamente ele tocava a parte de Vim, mas eu ajudava também. E hoje, olhando agora, a gente tem 23 contribuidores, né? Pode ser que a pessoa arrumou um typo no README, mas ele é um contribuidor. E, e hoje eu não falo que o Vim Bootstrap é meu, o Vim Bootstrap é nosso, qualquer um pode contribuir. Tá, então, de todos os recursos que estão lá, de todos os plugins. Como é que é feita a decisão de o que que entra, o que que não entra? E qual a porcentagem desses aí é, é coisa assim, preferência sua? Que veio da sua, da sua. Você que sugeriu, falou, não, tem que ter isso aqui. O, o, de preferência minha tem a parte de, de comandos que a gente usa, né? Então, era praticamente o que eu usava e continuou do jeito que estava. E o pessoal parece que gostou. Até hoje a gente não recebeu, não, abriu, não abriram nenhuma issue. Reclamando ou dando sugestões para melhorar essa parte. Bom, de plugin, praticamente é, a gente pede contribuições para o pessoal de cada linguagem. Então tem um pessoal de Ruby que contribuiu muito, eles mandavam a ideia de colocar um plugin, como eu não programa em Ruby, praticamente acabava entrando. Eu não tinha um, esse aval crítico para conseguir discutir sobre isso. Agora, Go. E, e Python foi aonde eu conseguia ter um pouco pé no chão para conseguir conversar. Né? Então, Python e Go, eu consegui filtrar alguns plugins que realmente não fazia sentido tá dentro do, do Vim Bootstrap, mas o usuário poderia colocar no, no arquivo de configuração local dele. Né? Porque hoje o Vim Bootstrap, você baixa o arquivo principal dele, e você tem um arquivo ponto .local que você consegue criar e sobrescrever todo o VimBootstrap, o que você não gosta. Por falar também na, nas linguagens, né, eu lembro que quando a primeira vez que eu vi eu acessei o site lá do VimBootstrap, tinha quatro linguagens, se não me engano, era Python, HTML, JavaScript, não sei se era Go ou se era alguma outra. Hoje eu estou vendo aqui que são 13 linguagens suportadas. Bom, teve uma evolução muito grande, porque não faz tanto tempo assim que, que eu vi. E eu estou olhando aqui também que agora você pode selecionar o editor, né? Você quer o Vim ou você quer o New Vim. Bom, Sim. já que a gente fala um pouco de New Bundle, o que, que seria esse NeoVim? Você tem alguma coisa para comentar a respeito? Tenho, tenho. É, só comentando da, das linguagens, né? As linguagens surgiu de necessidade de usuário. Então, ah, eu preciso de Elixir. O cara mandava por request e eu colocava. Logicamente que eu não ia testar a fundo, porque eu não conheço. Mas as linguagens que eu conheço, que nem Haskell, Lua, Erlang, eu conseguia brincar pelo menos e ver se estava funcionando. Bom, o que é o New Vim? Né? É um projeto do Thiago Arruda, se eu não me engano ele é de Recife, que ele surgiu para ser uma refaturação do Vim do código source do Vim mesmo uhum. e ter processos assíncronos que hoje o Vim é síncrono. Uh, só que antes de criar o projeto ele mandou um pull request para o Vim uhum. e esse pull request não foi aceito. O, eu não me, não me recordo o nome do mantenedor do Vim. Sei que ele trabalha no Google. É, na lista de discussão o Thiago Arruda é, argumentou né, o porquê ser assíncrono. E por algum motivo, o cara falou que não, eu não vou aceitar isso porque para mim não faz sentido. O Thiago Arruda, ele fez um fork do Vim e começou a implementar processos assíncronos em cima de Vim. E ele abriu um crowdfunding, né? Abriu uma campanha no um crowdfunding para arrecadar dinheiro para conseguir tocar o projeto. E do dia para a noite ele bateu mais do que ele precisava. Então, a necessidade que ele estava querendo implementar realmente era necessidade de outras pessoas, por isso que o pessoal colocou dinheiro no projeto. E hoje, eu não sei se o Thiago Arruda está trabalhando com outra coisa, mas o Thiago Arruda é que toca esse projeto. E um dos, um, uma das coisas que ele está que, que ele implementando é implementar Lua para você escrever plugins. Então, é, no Newvin você vai conseguir escrever. Script em Lua e dentro do New Ving eles vão implementar a máquina virtual do Lua com JIT para ser mais performático a execução do plugin. Ah, legal. Eu tive até o, o New Ving, quando ele surgiu também foi um outro projeto que eu cheguei a olhar e por coincidência essa semana eu tive a olhar novamente. Ver essa questão da, do assíncrono, né, que ele usa aquela libuv que é a, a mesma que o pessoal do Node usa. Sim. Uma coisa que eu achei interessante, né, a questão de ser assíncrona, e eu não sei nem por que o pessoal lá não aceitou. Eu não sigo a lista, mas isso é uma necessidade que eu tenho, por exemplo, porque eu deixo o, o PyLint, as coisas rodando assim, para poder ver se tem algum problema no código em Python que eu tô escrevendo o tempo todo. E algumas vezes eu salvo, salve arquivo é um pouco grande, que acontece de do Robotelo, né, o framework que, que eu trabalho lá, eu e o Ollie, a gente trabalha. Aí salva e como ele tem que fazer o lint daquele arquivo às vezes demora, tem que aguardar uns dois, três segundos. Isso aí realmente incomoda. Eu vi que tinha até alguns alguns projetos, se eu não me engano, um plugin lá de, de shell que tem até no, no Vim Bootstrap, né? O Vim Shell que ele usa um pouco. Tem um outro é, plugin também que em conjunto com o Vim Shell que é para poder suportar um pouco de async. Então eu acho que esse new Vim, pelo que ele promete, vai ser bastante interessante. Que aí você vai poder ter vários processos rodando assim em paralelo, né? Talvez tenha lá o um shell do Python rodando junto. Que eu usando o Vim Shell, não tenho muita experiência ainda, mas vi que ele funciona bem. Tinha um outro que eu tentei usar antes, mas ele não funcionava muito bem, travava muito. Mas eu acho que era por conta desse detalhe mesmo, de não ter o modo A5. Sim, e, e hoje no meu desenvolvimento local eu uso o New Beam tranquilo, cara. Hoje ele já está funcionando muito bem. Ele já tem a, a engine de assíncrono o, usando a LibuV e, cara, funciona muito bem. Então, tem algum plugin ou outro que quebra, que não tem suporte, mas para as linguagens que eu uso hoje, que é Python e, e Go praticamente, funciona tranquilo. É, ah, maravilha, eu vou fazer o mesmo também, dar uma força, porque eu realmente o projeto é muito bacana. Então nós vamos ter que depois trazer o Thiago Arruda, a gente poder entrevistar ele e conversar sobre o New Vim. É, ele vai poder explicar muito melhor o porquê <laughs> surgiu o New Vinho. <laughs> é, esse foi um negócio que eu fiquei curioso também, para saber a história do porquê que o pessoal do Vinho lá não aceitou, sendo que, sei lá, ia ser uma melhoria muito boa. É, eu não sei muito a fundo, cara. Eu sei porque o que eu li por cima da lista. Que eu participo da lista, mas eu não tenho meu livro ainda de ser para contribuir com o Vim. Mas um dia eu chego lá. Com certeza. Fala mas só mais uma coisinha para mim, cara, sobre o Vim Bootstrap. Qual é a direção do projeto? O que, que você planeja fazer com ele aí no futuro? Tá, isso é uma pergunta que eu acho que nem eu sei responder, cara. <risos> <risos> mas o que eu imagino do projeto, né? Eu imagino que seja um projeto que ajuda qualquer pessoa a começar com Vim, começar a usar Vim, e um projeto para pessoas que usam Vim também. Eu sei que hoje cada um tem um Vim file diferente porque acostumou com aquilo, mas a proposta que eu tento trazer para o Vim Bootstrap é ser simples. Então, é, sei lá, quem quer experimentar coisas novas que já usa vinho, vinho de pode ser uma boa opção. Eu sei que não é fácil, até mesmo é, ultimamente eu venho tentando usar paixarme para entender e para poder falar mal, né? Eu não posso falar mal de <laughs> uma coisa que eu não conheço, mas tá bem difícil, cara. Eu sei que você sair da sua zona de conforto não é fácil. Falando em paixarme, eu uso ele, mas quer dizer, usei ele algumas vezes, mas para fazer alguns refactors. nada além disso. É, ele é muito bom, cara. O problema é quando você tem um projeto muito grande, que ele começa a indexar aquele processo de indexação, ele começa a fazer sua máquina sentar. E é. <laughs> isso, para mim, não é muito legal. Eu sei que hoje a gente tem máquina com 8GB de RAM, 16GB de RAM, mas geralmente, eu usando o que eu uso no meu dia a dia, minha máquina não passa de 1GB. Até mesmo que eu sou um pouco chato com interface, né? Eu uso o ElSom e Tmux e acabou. É isso que eu preciso. Realmente, ele... Só o fato de abrir aqui o PyCharm, eu tenho que esperar um tempinho só para fazer. E agora eu parei. Tô conseguindo me virar no novinho mesmo. Tá bom. Então, Thiago, outra uma coisa que eu vi também, eu tava dando uma olhada online, é que você tem um outro projetinho que eu achei bem interessante, que chama Beer Blogging. Então vou botar depois no show notes o link para o pessoal ver o que é. Mas eu acho que a ideia é que você está fazendo um desafio, que é você tem que escrever pelo menos um post por mês ou você tem que pagar cerveja para os seus amigos. É, é isso mesmo? É exatamente. Esse beer blog ele nasceu com um cara chamado Vitor. Não me lembro o sobrenome. Deixa eu achar aqui. Ah, cadê? Vitor Fontes. Ele é um cara do Rio de Janeiro. E ele começou esse projeto com o Zeno Rocha, que é um cara bem conhecido de front-end. Uh, só que esse Vitor, eu acho que ele ficou muito atrefado e largou o projeto. E o Zeno Rocha assumiu. Colocamos no ar, ajudei a contribuir, ele é escrito em Flask. E, por causa de tempo, o Zeno Rocha largou o projeto também. Há duas semanas atrás, ou uma semana, eu não lembro direito, eu resolvi reviver o, o, o Beer Blog, né? A proposta é exatamente essa, é incentivar a compartilhar conhecimento. Então, se você. Aí, no começo, era um blog post por semana, só que era muito agressivo, né? Então, muitas pessoas não queriam participar exatamente por isso. Então, hoje, é, o pessoal refatorou antes de eu, de eu assumir, refatorou essa ideia de um, um blog post por mês para disseminar conhecimento. Então você vai escrever no seu próprio blog. Eu não tô... A ideia não é centralizar conteúdo. A ideia é, é distribuir conteúdo. E o Beer Blog vai centralizar é, esses blog posts para quem quer ler. Ponto. A ideia de pagar uma cerveja a cada blog post que você não escrever. Isso é. Isso realmente a gente quer fazer acontecer. Só que a gente não sabe como. Como a gente vai reunir o pessoal para tomar cerveja? Cada um é de um lugar do mundo. Como que a gente vai fazer isso? Bom, não sabemos, mas isso é uma discussão que a gente pode abrir aí para o público ajudar. Uma das ideias que a gente tem é o quê? Vamos escolher um evento no ano e vamos todo mundo para esse evento. A nível Brasil ou a nível fora do Brasil, não sei ainda como vai ser. Bom, quem não for vai depositar o dinheiro em alguma conta e a gente vai pagar tudo de cerveja. Enquanto isso não acontece, a gente provoca as pessoas para fazer eles escrever conteúdo. E uma das páginas que a gente está para fazer é quantas cervejas você está devendo. Então, essa é a ideia do Beer Blog. E, e fala para a gente, quantas cervejas você está devendo? Cara, bastante já, hein? Desde quando começou o projeto, bastante. E, e como é que faz para participar? Então o pessoal está escutando, vai lá e olha o Beer Blogging, como, é como é que você faz para participar dele? Tá, é, praticamente é contribuição open source. Você vai fazer um fork do projeto, colocar nos, o seu blog num arquivo chamado members.yaml. Praticamente lá você coloca o seu nome, seu e-mail, seu blog, o feed do seu blog, seu Twitter. É, o dia que você está entrando, o dia de hoje, né, do que você está adicionando no seu blog e as tags que você fala no seu blog. Exemplo, ah, eu falo de Python, falo de Java, falo de frontend, falo de JavaScript e mandar o pull request que a gente aceita. Exatamente assim, não tem muito segredo. Contribuição open source, faz fork e manda o pull request que você está dentro. Bem, pessoal, por hoje é só. Nós vamos convidar o Tiago para continuar essa conversa para um outro episódio, porque tem muito mais coisas que a gente ainda quer conversar com ele e eu tenho certeza que vocês não vão querer perder o próximo episódio. Então, Tiago, obrigado e Eliésia, obrigado por você de volta aí e até o próximo episódio, pessoal. Valeu, até mais. Não,